Bom dia, meus amigos, tudo bem? Pois é, por incrível que pareça, hoje já é sexta-feira de novo. A semana por aqui voa, gente, sabe? É trabalho demais, né? Aqui são quase 300 animais que eu cuido sozinha. E a despesa que esses animais, quase 300 resgatados, dão, ultrapassa a faixa de 30 mil reais mensais. E, gente, eu poderia trabalhar numa multinacional que eu não conseguiria tais valores para manter todo mundo alimentado, medicado, bem cuidado, né? Porque eles precisam disso para viver. Esses bichinhos já sofreram horrores nas ruas, sabe? Vieram já com a saúde prejudicada pelos maus tratos, pela vida ruim que levavam, né? E a gente tá assim, se desdobrando em mil. Eu estou há 13 anos me desdobrando em mil para poder tentar dar alguma dignidade a eles, porque eles merecem. Me faça acreditar que eles nasceram para sofrer, eles não nasceram para sofrer. E por isso, gente, eu estou aqui pedindo a vocês que me ajudem nessa jornada, que sejam meus parceiros, me ajudem com qualquer valor, qualquer quantia. Aí você vai falar, nossa, mas uma despesa dessa, como que vai conseguir? Se cada um ajudar um pouquinho. Se cada um ajudar, mesmo que seja com as tais esmolas virtuais de 5, 10, 20, 30, R$ 50, né? Sei que a maioria não pode doar muito, então doe o que você puder para a gente poder manter aqui, para a gente comprar ração. Já é sexta-feira de novo. E os animais podem passar fome no final de semana se você não ajudar. Então ajude agora, gente. O Pix tá aqui. Aqui, eu vou colocar aqui embaixo para você, tá? Você pode fazer doação do valor que você quiser, do que você puder, do que seu coração permitir. Sei que muitos, mas muitos, né? Trabalhando na casa animal há 13 anos foi o que eu mais ouvi. Que não gosta de animal sofrendo na rua, que não gosta de animal passando fome. Pois é, eu os resgatei. Estão aqui. Agora só dependem da sua boa vontade, da sua ajuda, do seu bom coração, da sua simpatia e generosidade para continuarem vivendo com dignidade. Ajude, por favor, gente. A fome dói. A fome é terrível. E eles já passaram por isso. Vamos agora ajudar para que eles nunca mais passem. Ajude com a quantia que você puder. Que tal hoje é sexta? Que tal deixar de tomar uma cerveja e doar R$ 10? E aquela pizza gigante, maravilhosa? Será que dá para passar um final de semana sem e mandar R$ 200 para os bichinhos? E você que é mais abastado, que Deus te abençoe. Que tal deixar de comprar aquele sapato ou aquela bolsa cara de R$ 1.000, R$ 1.200 e fazer essa doação pelo menos esse mês para os animais, para ajudar os animais. Eu sei que vocês amam animais, sei que vocês gostam dos animais, respeitam os animais e respeitam os protetores de animais. Por isso que eu sei que vocês não vão no comentário falar sobre prefeituras, porque a gente não tem ajuda do poder público, nenhum centavo, nunca teve um centavo aqui de prefeitura, de poder público, não ajuda o protetor de animais. Eu moro em Cachoeiro de Itapemirim, no estado do Espírito Santo. Não temos políticos aqui engajados na causa e que me ajudam. Nunca tive ajuda de nenhum político, nem do poder público. Muito pelo contrário. Eles nos perseguem. Então, por favor, gente, os animais não têm que sofrer por causa da ignorância de ninguém, por causa da maldade de ninguém. Ajude agora. Deus vai abençoar a sua vida com certeza. Tiver alguma dúvida, para aqueles que vão fazer doações, é só me pedir o WhatsApp para enviar o comprovante, tá bom? Caso contrário, você pode enviar pelo direct no Instagram ou comentar aqui que a gente vai entrar em contato. Valeu? Muito obrigado. Deus abençoe a todos e que todos possam ter um bom final de semana. Vocês e eles também. Fica com Deus. Obrigado desde já.